Doutor Marcos, eu adoro quando ele vem, porque ele é dos meus, né? Ele chuta o pau da barraca mesmo aqui no Dia do Seu Direito. A gente tá aprendendo tudo aí sobre separação, a questão dos filhos, né? Quem fica com quem, a questão da guarda compartilhada. Tem uma história cabeluda que eu vou dividir com o pessoal de casa, a gente vai dividir, né, Luquinha? É, lá de Ilhabela a gente vai falar com vocês. Mas você sabe que sexta-feira tem aquele kit delicioso da Cooper. O Luquinha tá aqui só monitorando quem tá participando. Tem queijo, tem iogurte, muita coisa gostosa. Aí na sexta-feira, o pessoal que curtiu a nossa foto e compartilhou a foto, já automaticamente o sorteio do Facebook vai escolher a pessoa que faturou. Lembrando que quem assiste o programa e curte, pode curtir também nossa página aqui no Face, tá bom? Eu tô com um caso aqui, vou preservar o nome novamente, porque ela pediu, mas disse que o casamento dela está chegando ao fim, não tem mais jeito mesmo. E ela tenta conversar com o marido sobre essa separação amigável, mas não tem jeito. Ele só ameaça e fica ameaçando principalmente tirar os filhos dela. Ela fala assim, que ela sempre acaba ficando com ele e abrindo mão, por quê? Porque no passado ela era muito explosiva e tudo ela queria bater, matar. Ela confessa que ela perdia a cabeça, né? Mas que agora já mudou isso. Só que ele fica falando que tem provas de que ela era assim. Será que ele consegue, então, se separar aí? Ele consegue ficar realmente com as crianças ou é uma ameaça fútil, uma ameaça sem fundos aí, sem realmente ser algo verdadeiro? Bom, depende muito do caso. É, vai ser feito um estudo, inclusive social, psicológico, até se for o caso, para verificar quem que tem condições de ficar com a criança. Tá? Não é simplesmente chegar lá, eu vou pegar os filhos para mim, vou ficar com a guarda dos filhos e está tudo certo. Não, tem todo um processo, o juiz vai verificar quem tem melhores condições de ficar com a criança. Ok, a Luana lá de Ilhabela, ela está perguntando o seguinte, Marcos. O marido simplesmente se cafedeu, se sumiu, se deu um chá de sumiço desde o ano passado. E não avisou para onde ia, sumiu, preocupado e tudo, o cara vazou, brigaram e ele vazou. Só que ele voltou a semana passada querendo pegar os filhos. Ela pergunta, ele tem esse direito? Olha, de pegar os filhos, assim, para, né, o caso aí me parece que ele está querendo ficar com a guarda Sim. dos filhos, né? Olha, isso vai ser feito um estudo para verificar quem que tem condições de ficar com o filho. Não, pelo simples fato dele ter sumido e ter voltado agora, isso não pesa nada? Não pesa muito, gente. Só. Não tem... Absurdo, gente. Meu Deus. Não pesa. Vai verificar. Pesar. O cara escafedeu. Se ele sumiu, vai saber onde ele estava, com quem estava, fazendo o quê? Vai ser feito um estudo para, né, verificar. Lógico que o juiz pode até levar em conta isso pode ser levado em conta, é o juiz quem vai decidir, mas não tem nada assim de concreto que possa impedi-lo, por exemplo, de ter direito de visitas. Então, Luana, vamos para a justiça com seu marido aí, né? Só, tem um caso aqui, eu vou até falar porque ela comentou aqui aberto para todo mundo, a Edna disse que o marido dela tem mandado ela embora de casa. E ela tem dois filhos que são menores. Só que ela não tem para onde ir. Diz que ela mora nessa casa há 8 anos. A casa é da família do marido dela, né, do marido atual, né? E diz que ela não tem como alugar um imóvel. E ela se sente desprevenida, sem saber o que pode fazer. E fica se humilhando vivendo nessa situação. Mas ela pode, de repente, exigir alguma coisa desse homem. Tá, quer mandar embora? Tudo bem. Só que me paga algum lugar para morar ou não? Os filhos são dele, ela fala? São dele. São dele. Ah, sim, se ela não claro. Tem um local para ficar, ele ela vai ter que arcar com isso daí, vai ter que ajudar a custear a estadia dos filhos, né? Como é fácil mandar embora, é, Edna, é fácil o cara mandar embora, né? Mas se quer mandar embora, então paga um lugar para ela morar. É, você absurdo. Não é macho, marido da Edna, não é macho? Não é macho para mandar a mulher embora? Cafajeste. Vai lá e fala assim, então eu saio de casa, mas eu pelo menos como pai... Né? A gente acha que você pode ser uma pessoa digna, eu vou continuar arcando e honrando a minha posição de pai. Agora, mandar embora, vai dormir no mato para ver se o cachorro faz alguma coisa com você. Vamos ver quem atende a linha. Alô, boa tarde. Boa tarde. Oi, é o Jesus? É o Jesus de Ilhabela. Obrigado. Olha, acabamos de falar de Ilhabela. Então... Diga lá, Jesus. Apareceu um outro caso coincidente também. Eu me separei, né, em 2011 e deixei um apartamento em São Paulo para a ex-mulher com prestação, entendeu? E a Caixa 3x2 me liga aqui, enchendo as paciências para cobrar essa a prestação que atrasa lá. Eu estou tentando fazer uma maneira de ela tirar esse apartamento do meu nome.
entendeu? Entendi. E eu gostaria de saber assim, como que eu faço, porque o banco fala que não adianta, ela tem que comprovar a renda, essas coisas. Eu, sei lá, não sei se tem que entrar com uma ação da justiça. Peraí, não desliga não, Jesus. Você quer fazer alguma pergunta para ele, Marcos? Já foi feito o divórcio? Já foi feito o divórcio, Jesus? Já foi feito o divórcio. Ué, e no divórcio não constou esse apartamento? Então, o apartamento passou para ela, entendeu? Só que eu sou o titular da prestação. Ué, mas se passou para ela, quem é a titular a partir Justamente. De agora é ela. Não estou entendendo essa história, não. Tem alguma coisa Justamente. Errada aí, não é isso? É, precisaria levar, certamente, ter um termo da audiência, levar isso até a Caixa Econômica Federal e fazer a transferência do imóvel para ela. Deve ter ficado constando essa situação, acredito. Né? Exatamente. Jesus, eu vou pedir um favor para você. Anota o telefone da nossa produção, 3925-7000, 3925-7000. Nós vamos pegar a sua história, os seus contatos e passar para o nosso querido Júlio, que é o superintendente da Caixa aqui na região, para ver o que está acontecendo nesse meio campo aí, tá bom, querido? Só a Márcia escreveu aqui, diz que ela está casada há 11 anos. E diz que no casamento dela não tem mais respeito, não tem mais carinho, consideração. Pelo contrário, o que tem é muita briga. E até quase, e até quase o desrespeito a ponto de agredir o marido. Ela agredir o marido. Ixi. Ela quer tanto separar e se divorciar do marido que ela chega a humilhá-lo. Diz que ela faz isso por querer. Só que o que ela percebe que segura os dois e que faz com que ele não também queira desmanchar? A filha de 1 ano e 3 meses, que os dois a amam muito. A dúvida dela é o seguinte, como que ela deve agir nessa situação? Porque até acho que um alerta para ela, ela fazendo essas coisas que tanto ela faz, pode fazer com que ela perca até a guarda da filha, porque ela não se tocou disso ainda também. É verdade. É, sem dúvida alguma. Eu acho, eu penso assim, não está dando mais, não tem como conviver, a questão está partindo já para a agressão, a melhor coisa é o divórcio. Porque se não tem mais condições de convivência, é o divórcio, porque fica a situação muito ruim. Isso, né, dá problema até mesmo para a criança, às vezes fica assistindo toda essa cena e tal. Então, eu acho que... Divorcia. É a melhor situação, pois é, pelo que quando, dá para ver. E quando a gente fala em divórcio, né, Luquinha, a primeira coisa que vem na cabeça dos pais é justamente isso. E os filhos? Mas lembram, há muito tempo, a gente já falou aqui no Falando Nisso, da tal guarda compartilhada. Será que está funcionando mesmo na justiça a guarda compartilhada? Pois é, Solange, tem várias perguntas aqui também. Já já a gente volta, então, ao nosso intervalo para conversar com você e tirar suas dúvidas, tá bom? Então não sai daí, não.